E aí, pessoal, acabei de dar banho no Spike e na petequinha. Dei uma enxugada neles, agora estão no sol agora secando, viu, pessoal? E quando eles acabarem de secar, eu vou pôr neles o talco anti-pulgas e carrapatos. Está sendo muito bom para eles. Os carrapatos já acabaram faz meses dos dois. Pulga agora, eles coçam só de vez em quando, pessoal. Então, olha a petequinha aí e o Spikezinho. Agora já tomaram banho, agora sim. Eu dou banho 15 dias. Semana passada eu não dei porque estava meio frio. Aí deu 21 dias, só que 20 dias. Só que agora estão tomando banho, pessoal, com shampoo anti-pulgas. Só esperar secar para pôr o talco anti-pulgas e carrapatos, viu, pessoal?